Nós fizemos um grande jogo contra o Bahia, contra o Ceará. Os outros nós deixamos a desejar, desatenção, um pouquinho. O último jogo contra o Fluminense, muito ruim. É que cada jogo tem sua história, né? Hoje foi importante não o fato do jogo pelo milésimo do Rogério, mas você sai na frente rápido, então isso acaba também facilitando. E essa energia, essa química sempre existiu, principalmente em Libertadores, e no momento que o São Paulo arranca, o torcedor sente e vem e ajuda. Eu espero, né? Essa é a minha intenção, para que a gente consiga manter uma regularidade, principalmente em casa, fazer grandes jogos, vencer, convencer, e ter esse espírito, né, de dedicação, de entrega, principalmente sem a bola. Então, é isso que nós desejamos. Agora, Rogério,